Empresários do Centro Histórico de São Luís participaram nesta segunda-feira da segunda fase de capacitação destinadas a representantes de bares e casas de shows em conformidade com a Lei nº 14.786, conhecida como Protocolo Não é Não, realizado pelo Governo do Maranhão por meio da Secretaria de Estado da Mulher, em parceria com a Rede de Proteção à Mulher. As casas noturnas, donos proprietários de bares, restaurantes, onde há consumo de bebidas alcoólicas, eles são chamados para essa capacitação, tendo em vista que a lei 14.786, ela preconiza que os bares, além de uma placa visível, com todas as informações, números de telefones, elas deverão ter também uma pessoa, pelo menos uma pessoa, capacitada no protocolo Não é Não. A iniciativa tem como objetivo preparar os participantes para as exigências que entrarão em vigor a partir do dia 8 de julho de 2024. Essas medidas visam assegurar um ambiente seguro e respeitoso para todas as frequentadoras desses espaços. Então, o que a lei diz? A lei diz que a mulher que está num ambiente desse, ela deve ser protegida. Quando ela disser não, alguém do estabelecimento está capacitado para atender essa mulher, e essa mulher, ela vai depender dela, se ela quiser para chamar a polícia ou não, se ela quiser só sair, ir para um ambiente seguro, voltar para sua casa. Há 15 anos, Raimundo é proprietária do seu restaurante na Praia Grande e participou do treinamento da Secretaria da Mulher. Eu acho muito bom, é preciso, principalmente aqui no Centro Histórico, precisa muito dessa parte aí que vocês estão fazendo em respeito às mulheres, né? Porque a gente vê tanta coisa acontecendo aqui no Centro Histórico também, que eu presencio, né? Muitas coisas, e eu acho muito interessante essa parte.